Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com vocês? Cá connosco está tudo bom, graças a Deus. Hoje é quinta-feira e foi uma madrugada quinta-feira que choveu toda a noite. Toda a noite a chover. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai ele. A Teodora está aqui. O carrinho da Teodora está aqui atrás de mim. Cá para a gente poder fazer alguma coisa, senão. Muito bom, que fazer. Maravilha. Tá, agora está, de vez em quando abre um solinho, Agora está calmo. Não, não está mas assim. vamos a ver. Todos os dias à noite, como ainda ontem, devia-se umas 9 horas da noite, ou antes disso, 8 e tal, 9. Outra vez rajadas de vento. Mas onde é que esse vento aparece? Do Estava calmo. nada. Começa a fazer vento. Expulsa. Outra vez vento. Mas a gente. Não é? O tempo é que manda. Chuva toda a noite, toda a noite, toda a noite. E depois peguei a chuva, aquela chuva. Não aquelas turbulências de chuva muito fortes. Mas uma chuvinha Mas chatinha, sabem? E até foi bom que o Arthur foi no carro que a Rita veio trazer a Teodora. A Rita pega na caminhonete para ir trabalhar, mas mesmo ao pé da escola do Arthur, de onde ele desce. E ele aproveita e boleia, assim ele já não se molha para ali. estava chovendo. Tão bom assim. Se for assim todos os dias, o Arthur até escusadinha para ali, para a caminhonete, porque ela antes tomava ali, picou ele para baixo. Mas. Ela aproveita o carro que vai para baixo e ela leva o Arthur consigo. Já não apanha água ali, que ele Já não é põe. chato. Agora bem tá aí para o lado que vai para a Ponta Delgada. E às vezes agora na hora da caminhonete da manhã é chato para atravessar a rua. Só para passar carros, só para passar carros, que é uma hora de ponta para toda a gente trabalhar para os seus Não serviços, pode. né? Não pode. Então, eu também fui na caminhonete, agora costumava ir para baixo, é que fui. Eu disse que está chovendo, eu precisava de ir ali ao supermercado buscar uma coisa para a Isa fazer uma receita, para o Fernando também levar um sítio para trabalhar para almoçar. E aí fui buscar depressa, até tive lá um pouco à espera que o supermercado abrisse. Agora, amanhã, 8 horas em ponto, estava chegando lá, agora estou na Também foste cadeia. buscar bem no livro, já não tem. Também fui buscar um remédio para a Alice, agora fui em casa a ver se está cheio dos gargantas. O Arthur teve 2 dias em casa com um problema, mas ele já foi caminhado para baixo para a escola, mas acabei de dizer, e eu já ali fiquei. Pronto, eu vim buscar, eu vim mostrar o que eu fui buscar. Alice, queres cantar a Leonardo Padeiro? Só para a gente gravar. Teodora está numa fase que não para. Nem com a Ria ela quer ficar. Está aborrecidinha. Acabou a tudo. É melhor. Diz olá. Diz olá. Diz olá. Diz. Diz olá. A cena não quer dizer. Olha como eu vou mostrar. Água. Ah, aguinha. E ali são 3 ou 4 garrafas. Gato de saco para o colo. Não está nada para pingar. Pronto. O bandeirão. Será 5 vezes e tal, já está a 6 vezes e qualquer coisa. Quando é preciso, estamos comprando. Eu comprei um alface, mas ela já não estava muito boa. Eu tive lá de roda e escolheu. Ela está algumas folhinhas já, já está assim meio É, isso foi queimada. daquelas alfaces que a gente trouxe de outra vez. Vamos ver. Deve ser das mamas aí, Era amiga. o que tenho. Olha, por um lado está boa, agora. Não está assim sem escola. Está naqueles lotes que têm cortadas umas às Fica vezes. magoado. Fica magoado. Às vezes as pessoas estão a pôr sem escolher e só no assim, a boar de um lado para o outro. Vai Está magoando. magoado, não é? Mas não tinha letras. Se é assim, ninguém pode fazer Oh, melhor do que eu isso. aproveitei, não tinha ovos marcados no papel, mas eu aproveitei como estavam baratos. Estava a 4 vezes e tal. Oh, daqueles às vezes quando a gente apanha em promoção. Os outros é quase 6 euros, já são 4 vezes e tal. Por isso aqui trouxe de matar de mãos para acompanhar aqui a salada. Para ver. Oh, a chavinha assim, não. Mas acham de irões.
Dali Mazur, Petrouche. Por isso, mais um quarto de sem, mas não teria sido na segunda-feira, mas esse sem é muito bom. Eu gosto muito desse. Esse sem é gostoso. É, são pessoas de fruta natural. Mas eu vou precisar de fazer uma receita. E por isso, essas batatas, como é para cozer, elas são boas para cozer. Disse ao José, a ver se o puré se recompensava mais. O puré é mais barato na casa cheia, mas como a casa cheia abre mais tarde e é preciso de fazer um purézinho para o Fernando levar também para o almoço de vez. Mas o Fernando, quando foi 10h30, está aqui de casa e então ainda vê por isso a cozer, sai, recompensa mais a saca de batata porque o puré no Pingo Doce está mais caro. Com a saca de batata. Olha lá duas coisas de puré. Eu não chego a falta um cento para trazer e o meu até 2,59€. E são? Já disse que a quantidade é pouca. É pouca, sim. Acho que traz a 300 ou 400 gramas aqui, mas não é bom. É, já sabe que não. Mas vale a pena comprar uma saquinha de batata dessas. A batata quilos. Está mais barata. Então, 345. Vamos assim. Já costumo mais volta para quitar o cento, mas eu quero. Para cortar o que eu costumo para 4 vezes. É, não? Oh, e foi um saquinho de rapsotes. A batata para fritar é mais cara. Está tudo no mesmo preço. Está tudo no mesmo preço. Eu fritei agora a senhora que chama batata na frita. Se a senhora, isso é tudo no mesmo preço. É assim, senhor. É só para a quinta-feira. É porque a batata frita às vezes é mais cara do que essa. Porque por isso, da outra vez, a batata branca para cozer por 2,49€ até. De saca vermelha. Ah. De mentira. Dessa saca. Vocês que vão aí ouvir de comprinhas, não sei se foi no sábado, não, na segunda-feira. Mas foi na segunda-feira. Não, segunda-feira o compras já foi de frita. Acho que foi a outra semana, já não sei. Mas eu sei que foi de dias e tal. Mas é de frita. Essa é... Não, é de frita, é mais caro. Olha, tenho feito uma confusão. Eu sei que estou uma meia. A vermelha e a branca está tudo no mesmo preço. Pronto, está 16, não 16. É 2,37€. Devia vir a para 2,37€, mas pronto. Se fosse aqui, ainda vai precisar os mentores. Para ir a visão das gargantas. São 1,19€. Está lá muita qualidade a 2,37€. Os repousados peitorais são bons, mas eu acho um pouco doces demais. É muito doce. É preferem doces. Vê aqui o pano, vê se não pensa em dizeres e tal. Eu não vi mal. Sem dizeres de novo. Pano e xarope. Vou deixar comprar 5 vezes e 30. Ainda há pouco tempo comprei na Vélez, foi a 5 vezes e 30. Essa batata, se não tivesse desconto, era 3,99€. Era 64 cêntimos de desconto. Era o preço que estava vendo. É isso que eu estou a dizer. A batata de fritar é que é mais barata. E essa de cozer. Mas mesmo assim está barato. Eu sabia que tinha ainda mais barata que a cabeça. Tudo. Isso tudo está aqui. 25€ e 50 euros. O que está aqui não tenho dúvida. É rápido, as coisas. A caixa de água, 5€ e tal. A batata, mais 6€ e 9 do que isso. Faz 12€. A batata, 3€ e tal. E tu o IVA, só que a gente não paga fora. Tomates, a gente paga o IVA já incluído. Os dois por 4 vezes e tal, está de face. Os rapsados foi 25 vezes e 5 dias. Já os ovos também, é quase uma nota. Os jeitos, quando costuma comprar, passa a nota. Percebe? Este é quase uma nota, mas ainda falta uns. Se a gente for à loja com 15 vezes, a gente traz 3 coisas para casa. Se for a 5 vezes. Claro que há coisinhas mais baratas, pano que sabes qual. Mas antigamente a gente com 50 euros comprava muita coisa. Hoje em dia 50 euros não dá para uma pessoa passar uma semana. Olha a semana. Independente,
das coisas daquilo que vai buscar e do que se gasta numa casa. Uma casa de gente gasta muito. Porque a gente são 5 pessoas, mas é para o meio-dia. O Fernando leva uma pessoa a mais porque ele leva marmita, como em casa e como lá. E às vezes como à noite. Às vezes a Rita também come. Ou seja, sem locução 10, à volta de 12, 13 pessoas, se a gente for contar a refeição de meio-dia e a de noite e dá a bem e a ver, é preciso ter. E se for ainda falta algum bichão, eles batiram de tarde alguma coisa. Algum bichinho, algum papo com manteiga, algum, sei lá, seja alguma coisinha que a gente faça. Ou uma maçã, ou uma banana, maçã, ou um alerão. Às vezes ali meia tarde apetece, apetece para um alerão. Ou um iogurte magro com alguma coisa, já vi que manda, sabe, porque são pessoas que são, é tudo grande. Bebê, só temos aqui a Teodora. Não é, Teodora? É, sim. Faz assim, ó. Manda cá, manda. Faz assim, ó. Diz vovó. Sim, diz vovó. Diz vovó. Cadê a Teca? Não, cadê a Teca? Chama a Teca. Que rapariga. Oh, mulher, não. Ah, já preciso de braços. A gente vai ficar por aqui agora. Tá bom. Ou depois, ao longo do dia, se aparecer mais qualquer coisa, eu vou e mostro. Não fiz que assim de passar para não ver. A Rosalita, não sei o vídeo. Boa noite. Não, isso sirva para ganhar de notas. Nunca mais. Depois vídeos, pronto, mas ela é que sabe. Pronto, eu vou deixar vocês agora aqui. A Dona Isa vai se terminar. E vou agora aqui dar um bocadinho. Ela vai preparar o balde de comprimento. Aqui para caminhar para o trabalho. Pronto, então eu vou fazer para vocês. Para depois eu mostro mais qualquer coisa.